Olá, seja muito bem-vindo ao Harmonia Shanti. Hoje eu vou te guiar por uma história tranquila, um lugar seguro, calmo, onde você pode simplesmente descansar. Acomode o seu corpo, ajuste sua posição e suavemente feche os olhos. Respire profundamente pelo nariz e solte o ar pela boca bem devagar. Mais uma vez, inspire e solte. Não há pressa, não há nada que você precise fazer, apenas ouvir e relaxar. Imagine que você está caminhando por uma trilha tranquila no meio de uma floresta silenciosa. O ar está fresco, levemente perfumado com o cheiro das árvores e da terra úmida. A cada passo, você sente o chão macio sob seus pés. As folhas fazem um som suave ao serem tocadas pelo vento. E tudo ao seu redor parece calmo, seguro, acolhedor. Você continua caminhando sem pressa. A luz da lua começa a aparecer entre as árvores, iluminando o caminho de forma suave, quase mágica. Ao longe, você ouve o som de um pequeno riacho. Um som leve, contínuo, que acalma sua mente. E então, você decide seguir esse som, caminhando lentamente, sentindo seu corpo cada vez mais relaxado. Seus ombros se soltam, seu rosto fica leve e sua respiração se torna calma, natural. Você chega até o riacho. A água é clara e reflete a luz da lua. Ao lado há um espaço confortável, com folhas macias, formando um lugar perfeito para descansar. Você se aproxima e lentamente se deita, sentindo o apoio da terra, firme, segura, acolhedora. O som da água continua, suave, constante, como uma canção tranquila, te guiando para um relaxamento ainda mais profundo. Agora não é mais necessário caminhar. Seu corpo já encontrou o descanso. Sua mente começa a desacelerar. Os pensamentos vão ficando distantes, cada vez mais leves, como nuvens passando devagar pelo céu. E você pode simplesmente observar, sem se prender a nada. Apenas deixando acontecer. Seu corpo pesado,
relaxado, sua mente tranquila, silenciosa, e você pode simplesmente descansar e dormir profundamente. Apenas sentir essa calma, esse silêncio, essa tranquilidade. E agora, se você quiser, pode permitir que o sono chegue, sem esforço, sem controle.